Boa noite. Boa noite a todos e a todos. Sejam bem-vindos a este encontro, onde vamos conversar sobre o livro Saber Esperar, do autor italiano Fábio Paglieri. Este evento está sendo transmitido pelo Facebook e pelo YouTube Paulinas Brasil e pelo Facebook Paulinas BH. Lembro a vocês que estão nos assistindo para nos encaminhar suas perguntas e comentários e deixar o seu like. Eu sou Liliane, psicóloga clínica e cooperadora paulina. E hoje, quem vai analisar o livro Saber Esperar é o professor Donizete dos Santos. O professor é instrutor sênior de meditação, mindfulness, filósofo e educador há 43 anos. É especialista em neurociências e psicanálise aplicada à educação. Também é diretor do Colégio Maria Clara Machado, aqui em BH, e coautor da coleção Fé na Vida, da Editora do Brasil. É com alegria, né, que temos aqui conosco o professor Donizete. Boa noite, Liliane. Boa noite, Tudo professor. bem? Boa noite, que alegria. Boa noite a todas e a todos que estão nos assistindo nessa noite aqui. Para mim é uma grande alegria estar aqui. Deixo já de chegada o meu profundo agradecimento, primeiro ao professor Antônio Carlos Faria, meu amigo de muitos anos, que foi quem me indicou para as Irmãs Paulinas, na pessoa da irmã Adilce, e também depois fiquei conhecendo a irmã Viviane de São Paulo. É com muito prazer que eu estou aqui nessa noite para conversarmos, como você disse, um pouco sobre esse livro Saber Esperar, do Fábio Paglieri, que eu não conhecia, fiquei conhecendo por conta desse trabalho aqui com as Paulinas. Então, nós vamos conversar aqui com muita tranquilidade. Acho que o livro, Liliane, ele é uma inspiração para um momento nosso de reflexão, sabe? Sim. O livro ele tem uma profundidade forte, é um livro, diria, quase que um livro técnico, não é um livro de autoajuda, né? Um livro forte, de conteúdo, embora não seja tão grande assim, né? 140 páginas, mas ele tem um conteúdo muito forte. Mas ele é muito inspirador para esse tema, né, que a gente vai conversar aqui. É com Com você. certeza é um tema inspirador. E, professor, você poderia nos dar, neste momento, né, nos apresentar este livro? Sim, é o livro Saber Esperar, né? Um livro ele é especialista em ciências cognitivas, Fábio Paglieri, italiano. O Fábio, eu acabei pesquisando um pouco sobre ele na internet, e para quem tiver essa curiosidade também, vai encontrar no próprio site da Universidade Sapienza, de Roma, onde ele é trabalhador e pesquisador. Inclusive, lá tem o telefone dele, que ele mesmo disponibiliza, tem o trabalho dele, que é todo interdisciplinar. Ele é pesquisador, junto com uma equipe interdisciplinar, né? Ele, o Fábio, atualmente ele é presidente da Associação Italiana de Ciências Cognitivas. Ele é presidente também do Comitê Diretor da Confederação Europeia de Argumentação. O livro, como eu te disse, é um livro de 140 páginas, cinco capítulos. Os capítulos não são tão grandes assim. O maior capítulo tem 32 páginas, que é o segundo, um capítulo bem intenso. É uma introdução de seis páginas e uma indicação da pesquisa dele também de seis páginas. Um livro bem denso,
A temática geral do livro que me encantou bastante, assim, né? A temática, essa busca do é o desafio de a gente conseguir o equilíbrio entre a impaciência e a procrastinação. Então, quando ele pesquisa sobre esse saber esperar, que é a questão da paciência, ter paciência, desenvolver essa paciência, a gente, sobretudo nesse mundo maluco que nós vivemos hoje, a gente quer tudo para ontem, né? As crianças já crescem querendo tudo para ontem, né? Então, essa questão da impaciência diante dos acontecimentos, diante daquilo que a gente gostaria de, é um grande desafio. E essa tendência que ele chama de uma praga, ele mesmo fala que isso é a Sim. praga da procrastinação. Então, quando ele pesquisa para nos ajudar a descobrir qual que é esse equilíbrio. E eu acho, ele fala que é muito difícil, eu prefiro colocar o desafio, eu acho que é um grande desafio para nós, nesse século, principalmente nessa segunda década já do século XXI, e principalmente nesse período em que nós estamos vivendo, né? A gente conseguir desenvolver esse equilíbrio entre essa impaciência e a procrastinação. Então, essa é a temática que ele vai desenvolver, com muita intensidade. O livro, acho que é bom falar também agora no início, não é um livro de autoajuda simples, assim, que a gente vai lendo, é uma leitura corrente, é uma leitura profunda, né? Sim. Então, tem uma seriedade acadêmica muito forte, todo baseado em pesquisas científicas. Muitas dessas pesquisas, ele mesmo teve a participação, mas ele indica tudo isso na parte final do livro. Então, aquelas pessoas que estão nos assistindo e que teriam vontade de aprofundar mesmo intensamente nessa temática, tem lá todas as indicações. E ele oferece isso para o leitor. Então, é um livro assim, bastante interessante. Eu acho que, como eu disse, aqui na nossa live, claro que a gente não vai contar o conteúdo do livro, mas a gente vai basear no conteúdo do livro para fazer a nossa conversa aqui. Então, acho que basicamente esse início seria isso, para o pessoal se localizar no livro Saber Esperar. É com Realmente, você. professor, é um livro bastante interessante, como você coloca, né? Não dá para ler assim, né? É um livro que vai exigir da gente um pouco mais de atenção, não é? Que a gente possa estar mais focado naquilo que o nosso autor está falando. Penso aqui que seria interessante, professor Donizete, que a gente então tivesse uma noção dos aspectos mais relevantes de cada capítulo, né? Do que é que o nosso autor aí está tratando nesses cinco capítulos. Eu acho que é interessante, sim, Liliane, até mesmo para motivar a leitura, né? Então, Sim. o que eu trago aqui para você e para o pessoal que está nos assistindo, é uma síntese muito sintética, vamos dizer assim, de cada capítulo, só para ter uma noção e talvez servir um pouco como um aperitivozinho, assim, nossa, que vontade de aprofundar sobre isso, né? Aí vai puxar aquele desejo de fazer a leitura. Por exemplo, o primeiro capítulo, o que que ele faz? Ele trata da face, que ele chama de face agradável do saber esperar, né? Dessa questão da paciência. O tanto que esta capacidade de ter paciência, essa capacidade de saber esperar, tanto que isso é importante para o desenvolvimento, tanto pessoal quanto coletivo. Uma pessoa que não sabe esperar, ela atropela os outros, ela se atropela. Então, ele trata de forma bem técnica, mas ele trata dessa parte mais agradável, assim. Ele até coloca isso entre aspas, né? A face mais agradável. No segundo capítulo, ele faz um questionamento assim: bom, se saber esperar é tão importante assim, por que que nós, pessoas, em geral, por que que nós temos tanta dificuldade de aprender a esperar, né? E esse capítulo é, para mim, um dos mais densos, assim. É um capítulo de 34 páginas, mas que ele vai apresentando as diversas pesquisas, né?
Então, é um capítulo que faz a gente, às vezes, precisar voltar. Comigo aconteceu assim, de repente eu li lá três, quatro páginas, e assim, meu Deus, o que que é mesmo que ele quis dizer? Aí precisa voltar um pouco. Então, é um capítulo que demora um pouquinho para avançar. Quando chega no terceiro capítulo, o que que ele faz? Ele aprofunda sobre essa questão de o tanto que é custoso a gente esperar, o tanto que custa, e o tanto que esse custo determina a nossa capacidade de esperar. Então, ele faz uma análise desse custo. Por que que é tão custoso esperar assim? O que será que acontece dentro da gente que dificulta, que faz a gente sofrer por antecipação? Que gosto é esse que a gente tem de logo querer realizar, que faz com que a gente fique querendo ir depressa, né? Ele dá o exemplo do marshmallow, né? Como que eu vou esperar um tempo se eu já tenho vontade de comer esse marshmallow, né? Para quem gosta, eu até nem não gosto, mas eu sei que quem gosta ficará tipo só olhando, cheirando, assim. Nossa, precisa praticar muita atenção plena, muita meditação para poder conseguir. Então ele faz essa análise no capítulo 3. Quando chega no capítulo 4, ele fala que ele vai tratar do lado obscuro da espera. Ele vai tratar daquela praga, que ele chama de praga, que eu nunca imaginava tratar a procrastinação de praga, né? Porque ele fala que até então as suas reflexões têm sido bastante sombrias, assim. E ele trata da procrastinação, os vários aspectos, por que que ela acontece. O que é a procrastinação, né, Liliane? Eu acho que todos nós temos um pouquinho acho que todos nós somos um pouquinho procrastinadores, porque muitas vezes a gente é meio multitarefa, então a gente tem aquele tanto de atividades para fazer. Você que é psicóloga, eu que trabalho com escola e trabalho com aulas de mindfulness, enfim, a gente tem um monte de coisas para fazer. Eu, pessoalmente, muitas vezes tenho que centrar e dizer para mim mesmo, Donizete, agora você vai colocar o seu foco de atenção preparando a live de hoje à noite. Isso aconteceu comigo hoje de manhã, porque eu tinha que gravar para a semana que vem, tinha que fazer isso e outra coisa mais, e eu já estava misturando as bolas. Aí você entra na internet, tem um WhatsApp, tem uma mensagem, depois vai ter uma reunião, aí o próprio dispositivo te lembra da reunião, e você perde aquilo que é o mais importante. Então, você acaba deixando muitas vezes para depois, não é nem. É uma sensação de procrastinação. Eu acho que todos nós somos um pouco procrastinadores, mas ele não trata no livro desse pouco procrastinadores que nós temos no nosso dia a dia. Ele trata daquela procrastinação que ele chama de vício. É o lado vicioso da espera, né? A espera, ele coloca que ela tem duas dimensões: a dimensão da espera como virtude, que é esse saber esperar o momento, e o lado de esperar para sempre. Ah, nunca que eu faço, nunca que eu tomo atitude. Ah, depois eu faço, amanhã eu vou, depois eu ligo, e vai deixando, e vai deixando. Ele faz toda uma análise nesse capítulo 4, já dizendo que, embora, ele fala assim, parece que é muito sombrio, essas reflexões são muito sombrias. Nossa, tá valendo para que isso? Eu entendi, né? Na minha percepção. Mas depois ele fala que ele, no capítulo seguinte, que é o último, capítulo quinto, ele então vai apresentar, ele chama de alguns remédios para a gente aprender a esperar e não ficar procrastinando. Então, o último capítulo, que é, vamos dizer assim, o lado prático do livro, vamos dizer assim, embora seja também bastante teórico, mas ele trata e ele oferece para o leitor alguns pontos práticos que ajudaria o nosso leitor, me ajudou, eu até fiz uns links, né, assim, com a minha prática do dia a dia, a desenvolver um pouco mais essa questão da espera, de aprender a esperar. Inclusive, o nome do capítulo é esse, Aprender a Esperar. Ele fala, Liliane e pessoal que está aqui, que embora seja um grande desafio, embora seja muito difícil essa espera, ele fala que é uma arte.
e é uma arte que pode ser aprendida. Então, depois ele apresenta, e aí fica para o leitor, né, depois fazer uma análise de como que esses remédios, que ele chama, poderiam ajudar a gente a desenvolver mais essa questão da espera, esse saber esperar e fazer esse equilíbrio. Saber esperar e não ficar procrastinando, buscar esse equilíbrio. Aliás, a questão do equilíbrio é algo fundamental para a vida da gente em todas as dimensões, né? O equilíbrio é fundamental. Mas é isso, Liliane, é com você aí. Penso, né, você fala bem aí, eu penso que com a pandemia, todos nós, né, passamos realmente por momentos, por situações, né, tanto de impaciência quanto de procrastinação. Né? Um tempo, né, que nos tirou aí do nosso lugar, né, lugar que estávamos acostumados, né, a lidar com a nossa rotina. Então, é certo, né, que todos nós aí passamos de alguma forma. E aí, como é que você vê, professora, aí a possibilidade, né, das práticas do mindfulness aliadas com as dicas aqui, né, do livro do qual nós estamos falando, né? Como que poderia ser, daria para amenizar, né, com essas dicas, não é? Com a prática do mindfulness, será que daria para amenizar aí um pouco desse nosso sofrimento, desse nosso momento aí? Sim, entendi. Liliane, olha só, vamos trazer um pouquinho, né, o nosso foco para esse momento que nós estamos passando nele. Você colocou muito bem que essa pandemia, né, esse vírus invisível, ele parou o mundo, na verdade. Ele tirou todo mundo do seu lugarzinho ou do seu lugarzão e colocou todo mundo dentro do mesmo barco, um barco planetário, todo mundo vivendo de uma maneira completamente diferente. De repente, eu lembro lá no início da pandemia, eu, diretor há 27 anos, educador há 43, e nesses 43 anos, desses 26 anos como diretor, eu ficava pensando que mais ou menos era sempre a mesma coisa, resumidamente, fazer o planejamento do ano seguinte e cumprir o planejamento desse ano, tudo certinho. A gente tinha feito um planejamento para 2020, que começava tal dia de fevereiro e terminava tal dia de dezembro, sem nenhum recesso, sem nenhum sábado letivo e tal, tal. Veio a pandemia e devagarinho, porque não foi de repente também não, né? Eu lembro que dia 17 de fevereiro, de março, a gente fechou o colégio, eu fechei o colégio às 6 horas da tarde, pensando que dia 23 eu voltaria, todo contente. Dia 23 eu recebi uma mensagem que não era 23, seria dia 30 de março. E a gente depois foi esticando, e a gente foi se perdendo e teve que se reinventar, tanto pessoalmente quanto coletivamente. Toda a equipe de professores de todas as escolas do mundo precisaram se reinventar. E a gente vinha fazendo a mesma coisa, entre aspas, há anos. E, de repente, essa pandemia tira a gente do nosso lugar. Isso mexe profundamente com o emocional da gente. Digamos assim, ninguém merece uma coisa dessa, né? No modo de dizer, porque, na verdade, se estamos passando por isso, é porque nós merecemos. E, no caso, nós que estamos vivos, que estamos sobrevivendo à pandemia, temos mais ainda que agradecer, porque estamos aqui. Eu perdi meu pai, dia 19 de janeiro. Meu pai estava com saúde, mas pegou a Covid e com 15 dias meu pai faleceu. Já tinha perdido minha madrasta, que viveu com ele há mais de 30 anos, 15 dias atrás. Então, eu sei muito bem o que é isso. Então, a perda da vida para a Covid é algo muito pesado. E eu passei a dar mais valor ainda para a vida. Então, por isso que eu digo, a nossa vida ela é por um tris, é um piscar de olhos. Você está aqui e, de repente, não está mais aqui. Eu estive com meu pai um pouquinho antes,
Um mês antes eu estive com ele, uma visita rápida, assim, com cuidados. E depois, onde que está meu pai agora já? Meu pai já não está. Então, tudo isso mexe com o emocional. Eu estou falando por isso, mexe com o emocional em todos os níveis. Qual que é a minha experiência, Liliane e todos que estão aí? É que a prática de atenção plena, essa prática meditativa de atenção plena, conhecida como mindfulness, e as dicas que o professor Fábio traz para a gente, tem condição da gente colocar em prática. Porque ele trata, por exemplo, deixa eu ver, estou com uma colinha aqui, ele fala da importância dos bons propósitos. A gente desenvolver essa consciência do que eu quero, onde que eu quero chegar. E a prática de atenção plena também leva a isso. Qual que é a minha intenção quando eu paro por um momento e simplesmente foco a minha atenção na respiração? Qual que é a minha intenção? Então, a importância desse propósito. Ele fala muito de propósito, tipo, ah, o ano que vem eu vou fazer regime, ah, o ano que vem eu vou fazer academia. E, na verdade, a maioria das pessoas não fazem coisa nenhuma. Mas ele fala do valor que tem isso. E para que a gente possa colocar essa dica dele, ele chama de remédio, né? Esse remédio para aprender a paciência, a esperar. Para colocar isso em prática, é preciso que eu tenha um autoconhecimento, eu preciso me conhecer, saber dos meus limites, saber das minhas potencialidades e, sobretudo, investir nas minhas potencialidades. Eu sou capaz, eu quero. E a prática de mindfulness ajuda a desenvolver esse processo de querer, de intencionar. Eu quero agora praticar, simplesmente praticar a respiração consciente. Outra coisa que ele traz, que é a questão do controle da atenção focada, essa vem de frente para com as práticas de mindfulness. Porque a prática de mindfulness, a própria tradução, assim, meio que livre, é isso. É atenção plena. É cultivar a atenção plena, ou a consciência plena, naquilo que está fazendo naquele momento. A respiração ajuda nesse processo de centramento. Trazer atenção para aquilo que está fazendo. Então, totalmente focado neste momento, no meu corpo, na minha respiração. A prática de atenção plena do Mindfulness é uma prática que ajuda a desenvolver a consciência da respiração, a consciência corporal, a consciência do momento. Então, você veja que está batendo. Outra dica, e aí, para vocês aprofundarem, eu só estou dizendo que ele trata disso. Agora, o aprofundamento é por conta de quem. Se anima a fazer a leitura. Ele fala da percepção e da autorregulação das emoções. Idem as práticas de mindfulness. A prática de mindfulness ajuda, a partir da consciência na respiração, no momento, a trazer também a consciência das minhas emoções naquele momento. Que emoções eu estou agora vivenciando? E na prática, não se trata de rejeitar essa emoção, mas é acolher cada emoção do jeito que ela se apresenta no momento. Apenas não apegar-se a elas, porque a emoção, ela vem através da gente, mas ela não nos pertence. Por exemplo, uma raiva que eu possa estar sentindo de um colega de trabalho, ou de um aluno, ou, enfim, de alguma pessoa, de alguma coisa até. Estou muito com raiva. Essa raiva, ela não me pertence, ela chegou até mim por conta de uma situação. Então, ela chegou até mim, não pedi licença para mim para chegar. Não, não é assim, né? Quando a gente vê, quando a gente sente, já está com uma raiva de todo tamanho. E assim as outras emoções, tanto a alegria quanto a tristeza, enfim. Da mesma forma que elas chegam sem pedir licença para nós, nós não precisamos ficar com elas. Então, a gente pode acolhê-las, sim, entender que está, mas o que está acontecendo agora? E simplesmente deixar que, da mesma forma que elas vieram, elas possam passar. Donizete, mas isso parece que não é tão simples assim. E eu digo e reafirmo pela própria experiência, como praticante de mindfulness e como instrutor. É um desafio para cada dia. Por isso que a prática de atenção plena, a prática de mindfulness, é um convite diário, né?
para praticar essa respiração consciente, para persistir, para desenvolver a mente de principiante, que é uma das atitudes super bacanas de mindfulness, essa atitude de ser um aprendiz. Todos os dias eu aprendo tudo de novo e começo tudo de novo sem julgamento, que é outra atitude. Então, você vê, eu apresentei aqui, Liliane, três aspectos do livro que ele coloca lá como dica e que casam direitinho com as práticas de mindfulness, sabe? Fiquei muito contente com isso, sabe? Com você aí. Ouvindo, professor Donizete, o senhor falar, fiquei aqui pensando quão ricas são essas dicas e práticas para o nosso momento, né? Quer dizer, mesmo antes, já são ótimas, mas exatamente nesse momento, essas dicas e práticas podem fazer toda a diferença, né? Nos auxiliando no dia a dia. Né, no nosso momento. Então, será, professor, que aqui agora a gente poderia buscar vivenciar, né, um pouquinho aí, vivenciar aqui uma prática, né, um pouquinho que seja aí para que a gente pudesse compreender melhor, entender como é que elas funcionam? Vamos conversar um pouquinho mais sobre isso, né, Liliane? É Vamos. isso. Eu sou um entusiasta, né, Liliane, das práticas de mindfulness. Você vê, eu comentei com vocês que tem 43 anos que eu trabalho com educação, mas eu conheci essa prática bem mais recentemente, sabe? Deve ter no máximo 10 anos que eu conheci, assim, fuçando na internet, como fala, né? Os meninos falam, fuçando na internet. Eu estava buscando uma outra coisa. De repente eu vi lá, não, porque fulana tem um programa de, eu li, né, o termo é em inglês e ficou, popularizou em inglês, que pode ser mindfulness e pode ser mindfulness também. É que nem Facebook, a gente fala Facebook, mas poderia ser Facebook, Facebook, enfim. Mas isso não importa. Quando eu li mindfulness. O que que é isso, meu Deus? Mas a pessoa falava, né? Ela falava da questão do foco, da concentração, falava da equilibração das emoções. Eu fui lendo aquilo e falei, gente, eu com essa impulsividade toda, parece que eu sou um TDAH de primeira. Nossa, mãe, acho que isso aí vai fazer bem para mim. Então já corri logo lá, por causa do impulso, que eu tenho essa questão do impulso. E já achei um curso no Rio de Janeiro, fui lá no fim de semana, começou na sexta de noite e lá varei até domingo fazendo o curso. Fim de semana, foi um programa intensivo. De mindfulness, né? E aí comecei a praticar, conseguia muitas vezes, outras vezes não conseguia, insistia. Depois veio um programa de 8 semanas em outro lugar, eu fui e fiz também, enfim. Fui fazendo programas e fui praticando. Paralelamente a isso, Liliane, eu também fui fazendo alguma pratiquinha com os estudantes. Eu já trabalhava com eles com relaxamento antes. E aí eu resolvi também utilizar alguma técnica do mindfulness com os estudantes. Foram gostando e foram tirando proveito para a vida deles também, para a questão dos estudos, a questão do foco, a questão da ansiedade. Questão da ansiedade. E essa época, agora você estava comentando, você me perguntou, essa época da pandemia, a gente fica louco, né, de ansiedade. Sobretudo, tipo assim, quando que acaba isso, meu Deus? Quando a gente pensa que está para acabar, o trem recomeça e recomeça de uma maneira muito mais pesada. Nós estamos agora nessa época e todo mundo querendo saber de todo mundo, os pais perguntando quando que as aulas voltam, os alunos também, e a gente sem saber, o poder público, enfim, a saúde. Então, isso tudo gera na gente um estado de ansiedade muito, muito, muito grande. O que que faz essa prática? Ela ajuda a desenvolver essa consciência. Essa consciência do no que está acontecendo nesse momento. E o que está acontecendo nesse momento não nos pertence. Não nos pertence. Então, enquanto a gente está com a saúde assim, né, preservada, enquanto a gente está com a consciência, né, com a lucidez, a gente pode desenvolver esse autocentramento, essa fazer uma escolha proposital, né?
Inclusive, um conceito, mais por curiosidade, um conceito de mindfulness que foi desenvolvido pelo próprio Dr. Jon Kabat-Zinn, que é o criador, aquele que desenvolveu o mindfulness aqui para o Ocidente. Ele fala que mindfulness é a consciência que surge no momento presente, daquilo que acontece no momento presente, de maneira proposital e sem julgamento. Então, você decide, não, agora eu vou parar um pouquinho. Pode ser na hora da comida, por exemplo, tem as práticas de mindful eating, que é comendo com atenção plena. Então, na hora da comida, você saber prestar atenção naquele alimento que você está comendo, prestar atenção muitas vezes no cheiro, na textura, a mastigação, quantas vezes que eu mastigo até meio que liquidificar o alimento. A gente mastiga rapidamente, umas duas ou três, e já engole, ou seja, eu estou falando da comida, na hora do banho, na hora de estar lavando o prato. Outro dia eu brinquei que eu estava cortando, picando, né, uma abobrinha para ajudar a minha esposa no almoço. E quando estava picando a abobrinha, me lembrei. Falei, nossa, aqui dá para a gente praticar a atenção plena. Então, picar aquela abobrinha com toda atenção, com todo foco. Não é que vai fazer isso com uma lerdeza danada, você não acaba de picar abobrinha nunca. Não, é fazer aquilo que está fazendo com naturalidade, mas com foco, com consciência, sabe? Então, sim, olha, eu gosto demais disso. Podemos fazer uma prática, eu posso mostrar para vocês como que funciona. Você quer comentar alguma coisa mais, Liliane, ou a gente já vai para essa mini prática, então? Vamos então para essa mini prática? Vamos então, Penso vamos que então. vamos poder usufruir muito dessa vivência. Ok, com muito prazer. Para você, para as irmãs, para todo o pessoal que está nos assistindo. Então, o que que eu faço de convite, né? Para que a gente, sentado, sentada do jeito que está, no lugar em que está, cada um sabe de si, né? Eu estou sentado numa cadeira aqui. Nós vamos então alinhar a nossa coluna, trazer uma coluna bem alinhada, mas não é uma coluna alinhada tensa, é alinhar a coluna relaxada. As costas também, toda a região das costas. E se for confortável para você neste momento, você poderá fechar levemente os seus olhos. E também prestar atenção nos seus ombros. Normalmente eles estão tensos, você pode soltar os seus ombros. Prestar atenção nos braços, nas mãos. Você pode acomodar as suas mãos suavemente sobre o colo, ou sobre as coxas, ou então em forma de concha no colo, suavemente. Preenchendo de consciência o seu corpo, agora do jeito que ele está, sentindo os seus pés lá no chão, tocando essa superfície. Prestando atenção no topo de sua cabeça, de forma que você tenha uma consciência do seu corpo como um todo, todas as partes, cada uma delas, relaxando no seu tempo, do seu jeito, cada uma das partes. E agora, no seu tempo, do seu jeito também, o meu convite é para que você traga toda a sua atenção para a respiração. Isso. Nesse primeiro momento, você não precisa alterar nada, o ritmo, não precisa alterar. Apenas perceba o seu corpo respirando. Note que o seu corpo respira por si mesmo. Você apenas observa esse movimento do ar entrando e saindo pelas narinas com total suavidade. Inclusive, se for confortável para você, caso você queira, poderá colocar uma das mãos sobre o peito ou sobre o abdômen e você vai sentir o movimento da respiração.
Você vai sentir como que, ao entrar, essa parte do nosso corpo se expande um pouco. E ao sair o ar, essa parte se retrai. Num movimento contínuo, um fluxo profundo de vida. Quando nós nascemos, o nosso corpo fez a primeira experiência para que nós pudéssemos viver por nossa conta aqui. Olha que coisa mais linda, Viviane. O nosso corpo teve que dar a primeira inspiração. A gente sabe que é meio no susto, assim. O bebezinho está acostumado a respirar através da mãe e quando sai aqui fora, aí respira. Inspira e expira. Pronto, aprendeu. A partir daí, aquele corpinho minúsculo, coisinha mais fofa. Não tem nada de consciência ainda, mas o corpinho está respirando. Está vivo. É isso. Respiração é vida. E só isso já é motivo de muita gratidão. Dr. Jon Kabat-Zinn fala que só o fato de você estar respirando já tem muito mais coisas boas acontecendo do que você pode imaginar. Você imagina quantas coisas a gente vive reclamando, coisas que a gente diz, não está bem assim. Estamos respirando. E agora nós podemos juntos fazer três respirações bem profundas para a gente finalizar. Porque é uma prática curtinha, né? Três respirações mais longas, olha só. Então nós vamos inspirar pelo nariz mais longamente, enchendo, enchendo, como se estivesse enchendo um grande balão, levando o ar até lá nos pulmões. E depois nós vamos expirar, longa também, só que bem lentamente. Soltando todo o ar. É assim que nós vamos fazer. Então, vou contar até três e nós vamos começar. Tá bom? Então, um, dois e três. Começamos. Soltando o ar bem lentamente, experimentando isso. Segunda vez. Soltando todo o ar lentamente. E a terceira vez, aprecie e desfrute desse momento. Assim que terminar todo o ar desta expiração profunda, relaxe e apenas perceba o movimento natural agora. Deixe que o seu corpo sabe como respirar. Isso. Muito bom. Só uma dica para quem tem problema de insônia. Muitos temos, eu também tenho às vezes. Eu pratico essas respirações profundas assim muito mais do que três vezes. Podemos abrir os olhos, gente. Alegria, muita gratidão por essa oportunidade. Mas eu tenho ensinado as pessoas a sentir que perdeu o sono, aquela angústia, aquela ansiedade que vem do dia. Nossa, meu Deus, essa pandemia. Nossa, esses filhos dentro de casa, como é que eu faço? Nossa, essa aula presencial que não volta. Nossa, minha empresa que está com problema. Nossa, que a cesta básica está acabando. E aí não dorme. Não dorme, não dorme. O conselho é, primeiro, traz essa consciência.
essa percepção. Estou com insônia, não estou conseguindo dormir. É tudo que eu tenho no momento. Aí vem o propósito que o professor, cientista Fábio fala, o propósito. Então, eu me proponho ajudar o meu corpo nesse relaxamento. Firme propósito, eu me proponho. Então, eu coloco o meu corpo numa posição bem agradável, confortável, deitado, já naquela posição que eu estou acostumado a dormir, se for o caso. É bom isso. E aí você começa, tendo esse carinho com esse, com essa limitação no momento, né? Não ficar resistindo. Ah, meu Deus, eu não consigo dormir. Se eu não dormir hoje, o que vai ser da minha vida amanhã? E a ansiedade só vai aumentando, aumentando, aumentando. Não, acolhe. Esse é o meu momento. Mas eu vou te ajudar, meu corpo. Eu vou te ajudar. E aí você começa. Inspira profundamente. Segura um pouquinho o ar. Solta. Segura um pouquinho de novo. E recomeça. E vai. 15 vezes, 12. Eu coloco um 21, mas não tem nada a ver esse 21, podia ser 18. Eu, algumas vezes, já até passou de 21 e não consegui. Aí falou: ah, tá bom, por hoje é isso. Mas na maior parte das vezes eu consigo e não precisa nem 21. Muitas vezes, na quinta vez, quartas vezes, já começa a bater aquele soninho. Tem gente que fala comigo, não, Dona Zé, só de você falar eu já comecei a sentir sono. Pois é, que ótimo. Então faz isso para você. Eliane, claro que são muitas práticas, são muito treinamento, tá? Não é? Aqui é uma pequena amostra, mas o programa tradicional é um programa de 16 horas de treinamento. É chamado programa de 8 semanas, que é o programa tradicional que eu dou. Às vezes eu dou ele intensivo, tenho dado online nessa pandemia. De 16 horas, mas só que de maneira mais intensiva um pouco. Então, você veja, aqui a gente fez um pouquinho e se deixar já faz algum efeito. Imagina um treinamento de 8 semanas, 16 horas de treinamento. Então, isso ajuda muitas pessoas. Eu acho que nós merecemos usufruir daquilo que Deus nos deu ao nascer, que é o saber respirar. E fazendo um trocadilho, né? Aprendendo a respirar, ou reaprendendo a respirar, tal qual quando a gente nasceu, a gente pode aprender também esse equilíbrio entre essa impaciência, muitas vezes, e ou esse deixar para depois, que parece que não vai acontecer nunca. Muda até a nossa frequência numa consulta médica, que parece que não vai passar nunca aquela hora, a gente fica lá mexendo no celular e a ansiedade só vai aumentando. A gente alimenta a ansiedade da gente no dia a dia tremendamente, ao invés de fazer o contrário. E essas práticas respiratórias, elas ajudam muito nisso. Desculpa se eu falei muito, Liliane. Sabe o tempo que Não, está indo longe. de forma nenhuma. É, veja que nós é que dizemos a você gratidão, né, por esse momento, né, por experienciar, né, desse prazer de ver, né, ver não, de sentir, né, Sentir, é. o quão confortável e o quão prazeroso, né, é a gente se inteirar aí da nossa respiração e fazer com que ela nos ajude efetivamente, né, a entrar em equilíbrio, né, que é Isso, uma isso, isso. palavrinha mágica para o nosso tempo. Eu acredito que já devemos ter aqui algumas perguntas, não é? A Maria Bernadette Reis, ela envia para nós uma pergunta, professor Donizete. O melhor remédio para as pessoas trabalhadoras não procrastinarem, será que não pegamos excesso de trabalho? Né? Ou seja, para nós que temos, né, às vezes muitos afazeres no dia a dia, né, e acabamos procrastinando alguma tarefa, né? Será que aí o nosso remedinho não seria fazer, né, aí uma triagem nas nossas tarefas? Maria Bernadette, você tem
toda a razão. Eu acho que boa parte das pessoas hoje, eu me incluo nesse grupo, né? Pessoas que fazem coisas demais da conta. Às vezes eu fico vendo assim as coisas que eu tenho que fazer no dia, falo, gente, mas que loucura que é isso, né? Então, isso leva assim a gente à procrastinação. Claro que a gente acaba escolhendo aquilo que dá mais prazer no momento. O livro fala muito dessa questão. A gente escolhe aquilo que nos dá mais prazer naquele momento. Aquilo que é mais desafiador, aquilo que é mais assim, vamos dizer, chato de fazer, a gente tem tendência de amanhã eu faço. Para quando que é mesmo? Ah, é para depois da manhã ainda, né? Tem até uma frase de brincadeira que ele coloca no livro, esqueci o nome do autor agora que ele cita, que é para apoiar a procrastinação, que é assim: é nunca faça amanhã o que você pode fazer depois da manhã. Acho que é Mark Twain, uma coisa assim. Bom, esqueci o nome mesmo. Mas fica só com essa brincadeira, né? Nunca faça amanhã o que você pode fazer depois da manhã. Sendo que o conselho mais tradicional, mais certinho, é esse: nunca deixe para amanhã aquilo que você pode fazer hoje. Então, diante de toda essa quantidade de tarefas, o que que a gente tem que fazer? Aí, nisso, a prática de mindfulness também ajuda. Trazer esse foco, essa percepção, esse autoconhecimento de tudo aquilo que eu tenho. Deixa eu ver aqui. Tipo assim, é quase que dar um passo atrás, né? Um alter ego aí. Dou um passo atrás e me vejo diante de tudo aquilo. De que será que eu posso abrir mão? Será que eu preciso realmente fazer tudo isso? Agora, se eu tenho que fazer tudo isso, ou se pelo menos ficou reduzido, eu reduzi em quatro, disso daqui, o que que é prioritário que eu tenho que fazer hoje, aquilo que eu posso deixar para fazer amanhã, mas tem alguma coisa que pode ser depois da manhã, tem alguma coisa que pode ser daqui 15 dias, 20 dias. O próprio trabalho, né? Não sei com você, Liliana, mas quando a gente foi convidado para fazer esse trabalho aqui com as Paulinas, e eu recebi o livro para poder estudar o livro, né? Me inteirar do livro e tudo mais, no inicinho assim, eu quis já ler o livro já de uma sentada. Eu até me retirei um pouco, fiquei 2 dias assim por conta do livro e depois eu esqueci. Eu voltei a tocar nesse assunto de livro comigo mesmo e até com você, tipo 2 dias. Ou seja, essa preparação da live eu pude ir procrastinando até uma certa altura. Mas é fazer isso com consciência, é uma procrastinação que ele chama de procrastinação. Vou dar a dica aqui lá do livro: programada. Sim. Então, a gente pode programar uma procrastinação. A gente não pode deixar, e é o que é a questão do equilíbrio, é que a procrastinação tome tão conta da gente que, de repente, puxa a vida. Olha só que loucura que seria. Chegou o dia da live, a irmã de São Paulo, a irmã Viviane, a irmã Adilce, mandou para mim o link para eu entrar como assessor, como convidado, alguma coisa assim, e eu não tenho nada para apresentar, Liliane do céu, porque eu deixei para a última hora e a última hora eu tive que ir no outro lugar e não fiz. Olha só que coisa feia que seria. Então, isso é que a gente tem que cuidar. Ver o que que a gente pode tirar fora. Não, isso aqui não vou fazer, não vou mexer com isso. Por exemplo, eu fui convidado para escrever um capítulo de um livro. Eu já tinha escrito de um livro. E aí fui convidado para escrever de outro livro. Eu estava quase falando sim. Aí eu olhei assim no total das minhas atividades, falei não. Agradeci a pessoa, falei não, essa eu não vou pegar. E depois ver o que que sobrou. Eu tenho que fazer, o que eu tenho hoje de atividades é o que eu tenho que fazer mesmo. Aí é questão de planejar, fazer uma programação direitinho e respirar, Maria Bernadette. Respirar e olhar para suas coisas com carinho também, na medida do possível, né? Porque às vezes são coisas muito pesadas. É como você disse bem, né, professor? É preciso que a gente tome uma certa distância, veja com carinho, né? E é um carinho também a gente saber dizer não ao outro quando uma tarefa vai nos prejudicar ou criar uma ansiedade maior, né? Com certeza, isso. Precisamos, nesse momento, né, eu trago, né, antes também, mas nesse momento, sim, lidar realmente com os limites. Também já passei por situações como essa e a gente vai aprendendo, né, que é necessário a gente ter um limite. Bom, Não, pois não. Eu prefiro que você faça a pergunta. temos aqui uma outra pergunta. Professor Donizete, o livro fala de saber esperar e procrastinação.
qual o limite mesmo entre a virtude de esperar e o mecanismo imaturo da procrastinação? Eu não sei se eu sei te responder. Quem é que perguntou? Eu ia falar no começo das perguntas. Ai, eu não sei, Mandis, qual que é esse limite. Né? Nós já falávamos aqui um pouco do limite. Eu acho que é bem sutil, assim, né? É bem sutil. Eu acho que é questão da consciência. A gente ser capaz de olhar e perceber, nesse momento aqui, eu estou esperando simplesmente, ou eu estou deixando para depois porque não estou dando conta? Tem algum motivo para eu não estar fazendo isso? O que está acontecendo comigo? Eu não sei, o que está me vindo na mente agora é isso. É trazer essa percepção do que está acontecendo comigo. Por isso que essa prática, né, de você voltar a consciência para si e deixar transparecer tudo aquilo que você é do jeito que é, você vai chegar a essa percepção. Nossa, eu não estou dando conta, eu não estou fazendo, estou deixando para depois porque eu não estou dando conta. E eu preciso trabalhar comigo isso. Então, não sei se você tem também alguma dica para a irmã Adilce, Liliane, porque eu queria colocar antes de começar as perguntas, olha, quando fizerem perguntas, por favor, se eu não souber responder, eu vou falar que eu não sei responder. Não, eu acredito que nós tenhamos aí mais uma pergunta, mas sobre o que a irmã coloca, eu penso que você colocou muito bem, né? É preciso que a gente tenha consciência. Né? Uhum. Às vezes essa consciência até vem de uma situação como você colocou, né? Em que a gente se viu apertado, ou mesmo um amigo, uma outra pessoa coloca, olha, peraí, né? O que é que está acontecendo aqui? Não é? Uhum. Então acho que é preciso sim, Donizete, essa consciência, porque é essa consciência que não vai nos levar a procurar, né? Algo que possa efetivamente nos ajudar nesse sentido. Isso mesmo. Nós temos aqui uma outra pergunta que é: existe algum fator que provoque um tipo de bloqueio para realizar certos compromissos? É a Rita que nos faz essa pergunta. Eu estou vendo aqui na tela. Um fator que provoca. Eu acho que poderão existir N fatores, né, que de repente nos bloqueia. Às vezes é uma experiência passada. Traumática, uma situação que a gente já viveu, às vezes até de maneira meio inconsciente, que já aconteceu, que a gente teve algum insucesso, alguma coisa assim que, não sei, marcou a gente de maneira negativa, aí aparece um outro compromisso e inconscientemente você remonta aquela experiência e aí você então se bloqueia, você não vai. Então bate aquele medo, bate aquela insegurança. Eu acho que são... Esses fatores eles estão relacionados com experiências frustrantes que a gente tem no dia a dia, né? Por isso que sempre é importante a gente desenvolver a consciência, né? O que será que eu estou deixando para depois? Essa palavra consciência, eu acho que ela... São duas palavras que eu acho chaves para a nossa noite aqui. É a questão do equilíbrio e a questão da consciência. Trazer essa consciência. E se naquele momento estiver meio que obscuro, então é serenar a mente. Porque às vezes a gente fica estressando a mente da gente para tentar descobrir, mas o que está acontecendo? Mas eu sou isso. E começa já um monte de auto-julgamentos também. Os auto-julgamentos, eles são muito sérios também, sabe, Rita? A questão de você julgar a si mesmo como, às vezes, como incompetente, como alguém que, nossa, você não merece. Até questão de merecimento mesmo, você não merece isso. Então... você acaba não indo, você acaba não fazendo. Às vezes é fazer um curso superior, por exemplo, às vezes é fazer um outro curso de aprofundamento, você se julga incapaz, impotente. Então, quando você para e se aceita, o que está acontecendo comigo? E muitas vezes, a gente falando assim, dá a impressão que é tudo muito facinho, né? Mas às vezes precisa até de um acompanhamento, precisa de uma psicóloga, Liliane, para ajudar, né, fazer essa parada, ajudar a desanuviar, como dizia lá na roça, um pouco, né, tirar um pouco a nuvem, para você se perceber ali dentro do jeito que é, com todos os potenciais por um lado, com todos os limites por outro, e poder prosseguir. Então, acho que são N fatores que podem aparecer.
Você diz, né, professora, que você traz duas questões. Uma é a questão, né, dessa autoexigência, né, que é muito própria da nossa sociedade, né, e o medo. Né? O medo é um sentimento que nos perpassa o tempo todo e tem muito a ver com esses bloqueios que vão se dando, né, ao longo do caminho. Somos muito exigidos, né, cotidianamente, em diversas situações. Uhum. Existe uma concorrência, né, desleal no mercado, midiático, inclusive, né? Essas redes sociais, elas também mexem muito com esse nosso equilíbrio, né? As pessoas estão envolvidas demais com Instagram, com Facebook, com Twitter, com, enfim. E então a gente fica com medo de não se apresentar de maneira adequada, a gente fica inseguro. Então todas essas emoções, elas acabam bloqueando a gente, acabam trazendo a gente para baixo, vai para uma baixa estima muitas vezes, né? Nossa, fulano tem, a gente vê, né, sei lá, 15 mil seguidores, aí eu tô com 723. Nossa, aí quando eu olho só para mim, nó, eu tenho 723. Nó, que legal, né? Aí eu olho para o outro que tem 15 mil, putz, eu não sou nada. Quem sou eu? Eu não sou nada. Eu sou um nada, assim, né? Então, acho que desenvolver essa consciência no próprio potencial humano Pois que a gente tem, cada ser humano é um presente de Deus, né? É uma criatura maravilhosa, feita, criada à imagem e semelhança. Então, a gente tem essa centelha divina em nós, essa luz, e quando a gente se reconhece assim, como esse filho de Deus, essa filha de Deus, a gente não fica metido de forma nenhuma, né? Não fica arrogante. Pelo contrário, a gente se sente humilde aprendiz diante da vida. Temos ainda aqui mais uma pergunta, pode ser, professor? Pode, com certeza, se eu souber, com certeza. Como gerir a ansiedade levando em consideração as dificuldades que temos em lidar com o tempo? Esse, o livro, quem fez foi o Marco, né, Marco Foi o Júnior? Marco, esqueci de falar. O livro trata muito dessa questão do tempo, realmente. Então, como é que a gente faz para gerir essa ansiedade? A gente, de novo, eu preciso repetir, é a gente trazer essa consciência para aquilo que está acontecendo com a gente naquele momento, em relação àquilo que está causando em nós essa ansiedade, essa dificuldade de lidar com o tempo. Por que será que está acontecendo isso? Eu estou lidando mal com o tempo? Por que será que eu me atraso? Ou por que será que eu sou muito exigente com relação a chegar muito, assim, chegar rigoroso, né, com o horário? Eu tenho essa questão do rigor, chegar na hora certinho e tal, tal. Nem todo mundo chega. Então, todos nós temos dificuldade com o tempo. Ou seja, para não cumprir o tempo marcado, ou então aquela cobrança exagerada, porque tem que ser aquele horário, e aí a gente, às vezes, desrespeita a gente mesmo. Por exemplo, perdi a hora, aí já começa aquela ansiedade danada, aquela cobrança, nossa, mas você também não tem responsabilidade, e já começa aquele tanto de cobrança. Quando perceber que essas emoções que geram ansiedade, elas estão tomando conta de você, e elas se manifestam, viu, gente? As práticas de mindfulness ajudam muito, porque a gente desenvolve muita consciência corporal. Eu faço Pilates também, então Pilates me ajuda demais da conta. Liliane, você não tem noção o tanto que Pilates me ajuda na prática, né? Porque lá no Pilates eu tenho oportunidade de, tipo assim, ou você presta atenção ou você cai. Entendeu? Porque a professora dá uns exercícios que, de duas, ou você presta atenção, você fica focado, ou então você cai. Então você desenvolve essa atenção. Então a gente perceber no próprio corpo, nossa, eu estou começando. Hoje foi legal. O motorista do Uber me irritou um pouquinho. Aliás, eu me deixei irritar pelo motorista do Uber. Ele errou duas vezes o caminho, apesar do. E quando eu fui descer do Uber, ele falou assim: bom dia para o senhor e tal, tal. Eu não respondi e só fechei a porta. A hora que eu fui abrir o portão de onde eu estava chegando, eu falei assim: você está ficando nervoso. Você ficou ansioso. Donizete, o que foi? Para com isso. Aí ele estava ainda lá no carro e ele olhou para mim. A hora que ele olhou para mim, eu dei tchau, assim, para amenizar a minha, entre aspas, grosseria, porque nem respondi o bom dia, porque eu estava irritado com ele. Eu percebi aqui assim, ó, falei, nossa, por que isso?
Sabe por que ele errou? Quantas vezes que você também já errou? Então, quando a gente perceber essas emoções, a gente trazia à tona. Opa, o que que eu posso fazer agora? Quando eu olhei para a rua para ver se ele estava lá ainda, para ver se tinha algum jeito de melhorar as coisas, eu pensei, se ele já foi embora, eu vou fazer isso mentalmente. Você me desculpa, cara. Foi mal, tudo bem, tá tudo certo. Só que ele estava lá, eu pude falar tchau, e ele respondeu. Eu fiquei em paz. Mas é aqui, a gente sente. Ok. Professor, nós estamos chegando ao final dessa conversa nossa, uma ótima conversa. E você gostaria de compartilhar conosco, de forma breve, o trabalho que você vem fazendo na área de educação e também sobre o trabalho que você faz dos 7 dias de meditação? Nossa, com o maior prazer. Rapidamente mesmo, Liliane, porque já são 9 horas, né? E o pessoal também já deve estar cansado. Para mim aqui está uma delícia conversar com você, conversar com o pessoal. Eu agradeço já muito, imensamente. Mas assim, no, lá no colégio, eu implantei as práticas de mindfulness para oferecer para os estudantes, já tem uns 3 anos que, de forma sistemática, os estudantes têm acesso às práticas de mindfulness comigo. Durante um tempinho na semana, eu entro na sala de aula e a gente pratica, inclusive online agora. Depois que a gente começou com as aulas online, eu continuo indo às salas e continuo desenvolvendo. Para os pais, eu apresento os programas que eu ofereço, né? Eu tenho programas de 8 semanas, programas que duram 16 horas, 8 semanas, programas que duram 16 horas, mas que duram só 5 semanas, enfim. Workshops também. Então, os professores também têm acesso a essa programação que eu faço. Agora, durante a pandemia, aliás, no início da pandemia, eu criei uma corrente que eu chamei lá no começo de corrente 7 dias meditando, que foi uma forma que eu encontrei de me reencontrar com as pessoas, porque eu tinha ficado perdido, né? Foi todo mundo embora, agora não tem mais nada, o que que eu faço? Falei, ah, eu vou juntar aqui as pessoas que eu conheço, vou mandar uma mensagem, a gente forma um grupinho de WhatsApp, e para essas pessoas que entrarem no grupo, eu gravo um áudio e mando todos os dias, durante 7 dias. Por isso que chama 7 dias meditando. E eu me coloco à disposição nos bastidores para orientar o pessoal, o que que tem, se tem dúvida, tal, tal, enfim, algum questionamento, alguma orientação. Cada semana a gente renova. Então, a primeira semana, o pessoal que queria continuar se inscrevia para a segunda, ou entrava, né, na corrente da segunda semana, e outras pessoas novas iam entrando. Para encurtar essa história, como diz lá na roça, nós estamos nessa semana aqui. É a 50ª semana, 7 dias meditando. Então, eu já mandei, assim, cerca de 300 e tantos áudios, que eu gravo todas as semanas, que nem a semana que vem, né? Eu vou começar a gravar amanhã. As meditações dessa semana eu terminei de gravar hoje cedo. Então, eu vou mandando até domingo. Chega no domingo, eu abro a 51ª, mando o link e o pessoal entra. E vão indicando. Essa semana eu estou com 187 pessoas que estão recebendo os meus áudios. É uma forma que eu também tenho de ajudar as pessoas a trazerem um pouco mais de tranquilidade para esses momentos tão intensos, tão desafiadores. Hoje mesmo eu recebi uma pessoa que está fazendo, tem uma semana e meia. Se tivesse um super tempo, eu até leria para nós. Mas só resumindo, ela dizendo o tanto que está me fazendo bem. O tanto que eu estou me sentindo mais tranquila para enfrentar os desafios. Porque os desafios, os problemas, as situações não mudam por causa da prática de mindfulness. A prática de mindfulness não acaba com pandemia, com nada disso. As práticas, com nada mesmo assim. As práticas de atenção plena, né, mindfulness, ajuda a gente trazer uma postura diferenciada diante dos problemas que estão ali. Professor, estamos indo às nossas, considerações finais, e eu sei que você é autor de livros que você escreve, né? E eu gostaria de convidá-lo a compartilhar conosco, né, um texto que eu sei que você escreveu. É Você nos verdade. presentearia compartilhando, né, mais um presente? Você nos Com compartilhando conosco o seu texto. todo prazer. Com todo prazer, Liliane. Então, eu vou convidar vocês que estão assistindo, então, que
Se quiserem fechar os olhos levemente para você ouvir as palavras do texto. Se quiser ficar com os olhos abertos também, fique à vontade. O mistério da vida em todos os seres viventes é algo indescritivelmente maravilhoso. A primeira lua da primavera continua cheia. O verde, com seus variados tons presentes na natureza, está cada vez mais abundante. Rosas, lírios, jasmins e tantas outras formosuras florescem e se dão sem pedir absolutamente nada em troca. Canários, sabiás e tisios cantam graciosamente saltitantes. Olhemos para o alto. Quanta lindeza no azul do espaço infinito! A lua que magnetiza a gente nas noites de lua cheia, céu pleno de estrelas brilhantes. Abramos os ouvidos e ouçamos tantos sons diversos cantando para a vida, o bem maior da humanidade, aqui e agora. É a Páscoa da vida. Vida tão forte, tão frágil, vulnerável, fugaz. O mistério da energia vital da qual viemos, da Terra viemos e de além da Terra e do cosmos, da origem eterna de tudo. E acabamos voltando ao infinito presente, este momento. Continuamos na pandemia, sim. Mas digam-me, por favor, por que não fazer brotar a Páscoa aqui e agora, em perene travessia? Por que não cultivar a arte de reverter o veneno em antídoto? Em transformar a perda em liberdade? O que nos impede de transformar o egoísmo em conquista e a arrogância em despojamento? Por que não cultivar, ao invés do eu, o nós? Seguimos em confinamento na Páscoa, mas observem bem, no silêncio de sua casa fechada, o universo infinito ressoa e se revela. Tudo se abre. É a Páscoa com um alarme geral. Mas acredite, a paz sustenta tudo e torna a Páscoa fecunda, apesar de tudo. Então, Liliane, irmã Viviane, irmã Dilce, quem está nos assistindo, nesse contexto nós podemos afirmar: Feliz Páscoa para vocês. Feliz Páscoa para todos nós. Amém. Que assim seja. Amém. Que assim seja. E agradecemos a sua presença aqui, professor. Agradecemos por compartilhar conosco, né, toda a sua experiência, todo o seu saber, né, nos trouxe aí a vivência, né, as suas vivências, essa prática, né, que creio está fazendo muito bem-estar para todos que aqui estão nos ouvindo. Agradecemos também as irmãs Paulinas Brasil, as irmãs Paulinas da Livraria de BH, por ter nos proporcionado esse encontro, né, bem aqui na semana em que vamos celebrar, né, a Páscoa. E peço a todos que estão nos ouvindo, né, que compartilhe esta live com outras pessoas. Se você sente que houve aí um benefício para você, então compartilhe essa live. E a todos, então, né, nós desejamos uma boa noite. Uma boa noite também para todos e todas. Muito obrigado. Fiquei muito feliz. Boa noite. Graça e paz e Amém. uma abençoada Páscoa.